Licenciamento 2022 no estado de São Paulo. Pessoal, final do ano está aí, começo do 2022 chegou e todo mundo começa a se preocupar com IPVA, DPVAT e licenciamento. Nessa videoaula eu vou falar para vocês sobre licenciamento e nas próximas videoaulas vou deixar o vídeo disponível para vocês também sobre IPVA e DPVAT e também IPVA PCD. Tranquilo? O Detran publicou uma portaria, Detran São Paulo, 175, e é sobre ela que eu vou estar falando nesta videoaula. Então, vem comigo. Estrada Fácil, cursos especializados EAD. Link aqui na descrição do vídeo. Portaria Detran do estado de São Paulo. Só de estado para estado tem uma alteração. Então, esse vídeo é específico para o estado de São Paulo. Deixa nos comentários aí, se você é seguidor do meu canal, de qual estado que você é. Se você tiver, visualização aí no seu estado, eu faço um vídeo para você também, beleza? Mas aqui, falando do Detran São Paulo, portaria 175 de 2021, válida para 2022. O calendário de 2022 ficou assim definido: veículo automotor, reboque, semi-reboque, exceto caminhão e caminhão-trator, beleza? Que está no inciso 2, é um prazo diferente. Final da placa. Então, conforme o final da placa, é o prazo final que você tem para licenciar o seu veículo. E nós sabemos que para licenciar, o IPVA, o DPVAT tem que estar em dia, e se você tiver qualquer multa também tem que estar paga, senão você não consegue licenciar. Houve uma alteração aí, houve uma alteração no IPVA, consequentemente houve uma alteração aí no licenciamento. Antigamente o licenciamento começava em abril, no estado de São Paulo, não sei se vocês lembram, agora vai começar no mês de julho. Então, se o final da placa do seu veículo é 1 e 2, você tem até julho para poder licenciar. Se você estiver rodando em agosto e não fez o licenciamento, gera uma multa gravíssima no artigo 230, inciso 5, 7 pontos, R$ 293,47, e remoção do veículo como medida administrativa. Penalidade multa, medida administrativa, remoção do veículo. Se a placa foi final 4, 3 e 4, até agosto, você tem o prazo que você tem para estar licenciando o seu veículo. 5 e 6, setembro. 7 e 8, mês de outubro. 9, mês de novembro. E 0, mês de dezembro. Beleza? Então, essa é uma informação atualizada do Detran do Estado de São Paulo. Ernesto Marcelani Neto, diretor do Detran, ele publicou essa portaria. Beleza? Ele assinou essa portaria. Se você tem um caminhão ou um caminhão-trator, daí houve uma alteração aí. 1, 2, 3 e 4, outubro, 5, 6, 7, novembro, e final das placas 8 e 9 e 0 no mês de dezembro. Tranquilo, pessoal? Lembrando aqui, ó, informação importante que eu deixei para o final do vídeo: IPVA atrasado não gera multa. DPVAT atrasado não gera multa, mas licenciamento atrasado gera multa e é gravíssima, como eu disse anteriormente. Às vezes a pessoa fala: ah, tem multa de trânsito no CTB para IPVA e DPVAT. No CTB não tem nenhuma multa de trânsito. Às vezes as pessoas não pagam IPVA, não pagam DPVAT e daí não conseguem licenciar e fala que foi multado pelo IPVA, mas na verdade foi multado porque o licenciamento estava atrasado. Vou trazer outras videoaulas aqui no canal, deixa a sugestão aqui nos comentários de assuntos que vocês têm dúvida na área de trânsito. Já deixa o like, se inscreve e compartilha esse vídeo com outras pessoas. Muito obrigado, até a próxima, valeu!